Cadê a mamãe? Cadê a sua mamãe? Cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Vão lá na mamãe, vão lá. Vão lá na mamãe. Mamãe e o Felipe, cadê? Cadê a mamãe e o Felipe? Tô gravando você aqui. Ah lá, eu te chamando. Ai, você pisou no suco, viada, velha. Cadê o papai? Olha o papai. Dá um beijo aqui. Um beijo. Cadê meu beijo? Ai, filho. Você vai dormir? Vem. Eu vou tirar o sutiã. Vem. Mamá. Vai tirar o sutiã. Nham, nham, nham. Olha só! Olha isso! Que delícia! Maju! Mamãe! Como é que faz? Dá tchau! Boa noite. Boa noite. Vou chegar a ficar com a pessoa. É mamá. É mamá. Boa noite. Vou dormir. Vou tirar o